E aí pessoal, tudo bem? André do Blog Valor novamente aqui com vocês, batendo um papo aqui mais uma vez. Bom, recebi uma dúvida aqui, uma dúvida da Lívia. A dúvida da Lívia é a seguinte: olá André, vejo seus vídeos e gosto muito, parabéns, obrigado Lívia. Fiquei com uma dúvida, né? Tem um vídeo que você fala sobre uma estratégia de realocação de ativos, né? Você fala para a gente manter uma proporção dos investimentos, por exemplo, 40% em renda variável e 60% em renda fixa, né, de acordo com o perfil, certo? E de 6 em 6 meses, por exemplo, a gente faz o ajuste da carteira para manter a proporção original, né? Exatamente, essa é uma estratégia de alocação de ativos que é natural em qualquer processo de planejamento financeiro no mundo inteiro, tá? Utilizado pelos gestores de fortunas, planejadores financeiros ao redor do mundo inteiro. Só dando uma recapituladazinha rápida, por que isso? Porque, por exemplo, se você tem 10% da sua posição em ações e 90% em renda fixa, para simplificar, o que vai acontecer? Vai passar o tempo e vai ter uma rentabilidade disso. Então, passou 6 meses. Se as ações caírem demais, então o que vai acontecer? Que o 10% das ações não vai ser 10%, vai ser 8%, por exemplo, porque caiu, né, desvalorizou e a renda fixa subiu. Então, nesse momento, você faz o reescalonamento porque a sua renda fixa, que era para estar 90 e ações 10, agora, de repente, ela está 92 e aqui está 8. Então, você tira 2 aqui da renda fixa e passa para as ações para poder recompor em 10. Isso significa que você sempre vai comprar a sua parte de renda variável mais baixo e sempre vai sair dela mais alto quando as ações renderem mais e esse 10 virar 12, por exemplo. Então essa é uma estratégia tranquila de administração de portfólio que você pode fazer com tranquilidade, tá? Bom, então é a isso que ela se refere. Ok, só que a dúvida é a seguinte: ela tem uma carteira, né? E todo mês ela vai fazendo novos aportes nessa carteira. Então a dúvida dela é como que ela vai conseguir equalizar essa carteira, já que ela não vai esperar de 6 em 6 meses e na verdade tem os novos aportes mensais. Então a pergunta aqui, eu deveria comprar já fazer os novos aportes dividindo em tanto para renda fixa e tanto para renda variável na proporção original, né? Só que às vezes ela vai ter dificuldade porque um determinado produto tem um mínimo para você colocar, ou o custo pode ser mais elevado, então nem sempre vai ser possível ela dividir certinho na proporção que ela traçou. Então é que ela fala, então ela acha que não funcionaria nessa teoria de realocação, como é que ela deve fazer? Aí, Lívia, obviamente fica muito mais simples da gente explicar quando você tem uma carteira já formada. Eu tenho lá minha carteira de 800 mil, de 1 milhão e meio, de 2 milhões, 5 milhões. Fica fácil você fazer isso, né? A partir de 100 mil você já consegue fazer isso, mas quando eu digo assim, que é aquela carteira que a pessoa já formou e que os aportes são menores, assim, percentualmente. Diferente quando a pessoa está montando a carteira ainda. Então vamos supor, você tenha lá 100 mil e a sua proporção vai ser 90-10, tá? Então você vai ter 90 mil em renda fixa e 10 mil em renda variável. Vamos supor que você vai fazer um aporte aí de mensal de 5 mil, por exemplo. 5, 10 mil, 5 mil, não importa. Então em tese, vamos botar 10 para a conta ficar certinha. Então nesse novo aporte você deveria fazer assim: como é que eu vou fazer? Eu vou fazer 9 mil em renda fixa e 10 em renda variável? Sim, essa poderia ser uma possibilidade. É aqui que entra a sua dúvida, como é que você vai fazer isso? Não necessariamente você precisa fazer essa distribuição dos novos aportes no 90-10. Primeiro, que você já vai ter a oportunidade de olhar a sua carteira no fechamento do mês e ver as variações dentro do mês. Isso não seria bom fazer mensalmente se você tivesse uma carteira estática, porque você ia ter muita troca de posição sem necessidade, ia gerar custo para você. Então, mas quando você está alocando, então você não tem custo de troca de posição. Então, nesse caso, você poderia olhar no mês: o meu 90 virou 92 e o 10 virou 8. Então eu vou colocar mais aqui já na renda variável para poder já fazer no balanceamento mensalmente mesmo. Então você já tem essa oportunidade com os novos aportes de manter a sua alocação mais próxima da sua estratégia. Então isso é fundamental, isso é importante e é muito saudável que você faça assim, porque o seu acompanhamento vai ser mais próximo, sem deslocamento de produto, sem resgate de produto, esse tipo de coisa que gera custo de tributação, taxas de corretagens, quando é o caso de ações, etc. Então você pode fazer dessa forma. Se por outro lado, os aportes que você tem são aportes que não dá para você fazer essa movimentação, não tem problema. Você pode pegar e falar assim: bom, está 90-10 hoje a minha posição.
Então eu vou fazer o seguinte, eu vou aportar tudo na renda fixa, né? Aí esse 90 vai subir, vai ficar 10% na posição, vai ficar mais ou menos 90 e pouquinho assim e menos de 10 aqui. Aí no outro mês você aporta na renda fixa de novo, né? Aí depois no terceiro ou quarto mês você aporta na renda variável para reequilibrar. O que importa é você fazer a conversão do seu patrimônio para a sua alocação original, que é a sua estratégia. Não significa que todo o tempo você precisa estar religiosamente com aquela proporção exata. Isso é impossível realmente, porque os produtos têm mínimo, não dá para você quebrar centavos ou valores, né, a 18 reais, dependendo, não vale, não tem como você ficar quebrando tanto, né? Os títulos têm valor quebrado, não tem valor cheio, então isso dificulta realmente. Mas você pode fazer assim, por exemplo, vamos supor que fosse 66 renda fixa e 33 renda variável, 2 para 1. Então você faria 2 aportes na renda fixa e depois 1 na renda variável. 2 na renda fixa e 1 na renda variável. Entendeu? Então você pode ir convergindo para isso. Você não precisa. Ou então 1 na renda fixa, 1 na renda variável, 1 na renda fixa. Aí depois 1 na renda fixa, 1 na renda variável, 1 na renda fixa. Mas já recalibrando. Então não tem obrigatoriedade você a cada aporte estar totalmente dividido, porque senão, dependendo do montante que você está aportando, vai ser muito difícil, como você mesmo mencionou, fazer. Mas você pode convergir para a sua alocação sempre. Então às vezes vai sair um pouquinho, aí no outro você já corrige, já muda um pouquinho, no outro já acerta de novo, e você vai sempre convergindo. O que você não pode é de repente sair de uma proporção de 90 a 10, que seria uma estratégia, para poder ter uma proporção 70 a 30, porque aí fica muito desbalanceado, é isso que você deve evitar. Né? De repente tem hora que vai estar 15, aí depois você aporta mais lá de cá, e já volta para o 10 aqui, ou vem para o 8, não tem problema, o importante é você estar próximo, o mais próximo possível, dessa alocação que é a sua estratégia, para poder garantir que aquele perfil seu seja respeitado e você não fique desconfortável com as oscilações dos investimentos. Beleza? Eu acho que era essa a sua dúvida, foi o que eu entendi aqui no seu e-mail. E qualquer coisa aí, vocês podem entrar aí no blogdevalor.com.br, mandar a mensagem para mim lá na área contato, ou eu respondo por e-mail, ou respondo aqui mesmo fazendo um vídeo para você. Beleza? Grande abraço aí e até a próxima. Tchau, tchau.